9 de julho, a partir das 17 horas, no CAC, em frente à rodoviária de Valinhos. Um tempo reservado para você e sua família. Oração, cura e milagres acontecerão. E às 19 horas, um grande ajuntamento para vivermos grandes milagres. Venham e vejam o que Deus pode fazer na sua vida. Será dia 9 de julho, a partir das 17 horas. Noite de Milagres. No dia 9 de julho, a partir das 17 horas, no CAC, em frente à rodoviária de Valinhos. Um tempo reservado para você e sua família. Oração, cura e milagres acontecerão. E às 19 horas, um grande ajuntamento para vivermos grandes milagres. Venham e vejam o que Deus pode fazer na sua vida. Será dia 9 de julho, a partir das 17 horas. Noite de Milagres. No dia 9 de julho, a partir das 17 horas, no CAC, em frente à rodoviária de Valinhos. Um tempo reservado para você e sua família. Oração, cura e milagres acontecerão. E às 19 horas, um grande ajuntamento para vivermos grandes milagres. Venham e vejam o que Deus pode fazer na sua vida. Será dia 9 de julho, a partir das 17 horas.